Atu evita crise economia no hamlaha nebe causa husi situação COVID-19 e ha Timor-Leste, governo lança plano recuperação econômica, honi a medida sira hodi ajuda população, empresa privada, no trabalhador sira e a situação crise nelaran. Li husi plano recuperação econômica e dane, governo implementa ona medida nem honi a ação hamutuk sanulu resensia, hanesan subsídio dólar americano atu strua ba cada uma kain, subsídio por cento nem nulo ba trabalhador no empresa, taka funan crédito cidadão no empresa siranian, conectividade husi transporte sira, distribuição ba bens essencial sira, serviço público sira, inclui telecomunicação sira, hoi di idak ni orçamento nebe implementa perante estado emergência. Além de ne governo mas foti tang iniciativa hodi cria programa honara medida atribuição cesta básica, hodi apoia aihang ou necessidade básica, honia valor dólar americano rua nulu resting lima, ba fulan ida cada ema ida, hodi responsabiliza ba fulan rua hanesa novembro no dezembro tinang ida ne. Governo rasik tu agora aloka una orçamento tokong hitu nulu resing, hodi implementa atribuição cesta básica liu husi halo kontrato ho kompanya, kooperativa no supermercado sira, hodi apoio ba prosesu distribuisaun. Diretor Executivo Fontil Daniel dos Santos Ateten, governo ia programa diak, hodi apoio comunidade, mai bela ia preparação nebe máximo, atu identifica lolos necessidade povo nian. Nia causa makane, ita sirau kia preparação diak, governo sirau hal preparação diak. Tamba seda, governo aproba osan, aproba politika, mai bela hare berealdari kata kita produsaun galae. Então, ita lai a produção nia rai laran. Depois, ita hara politika tamba osa nia, ita kara gasta dit. Então, tuir ami, sesta básico ne, buatida ne be politika ne dia, mai beni nia implementação ne, la dia, tamba causa ida mai husi ita ni nia produção rai laran ne, produto lokal ne lai. Ita aproba osa, mai be ita lai a produção nia rai laran. Então, ita aproba osa, sema agora hetan benefício, produto importa sira. Então, ita halo programa sexta básico, sema hetan benefício, companhia loza bobot, supermercado sira nebe bobot iha ili laran, maka hetan benefício. E la osa ne la direita halai bitni produtor sira. Tamanema kita deham finance hene ita aproba osa, maybe ita lai ha prepara kondi ita lahare produção lokal. Lolos ne, osa ne beita tu halo sesta básico ne, husik tia lai, ita orienta itni agricultura halo te produção barak iha lai laran, depois me ita sosa. Para nu ne bela dinya distribuisaun ne bela ikual ba munisipo tutu. Salah ne sa gorane. Tebo sirare kata osa ne be aproba ba sesta básico, semak si hetan beneficio ma supermercado sira bobot, tamba sira fornese produto importa sira. Sociedade civil nem mas considera governo la ia atenção ba setor agricultura, tamba harei ba realidade ai hang nebe governo fahi ba comunidade maioria sosa husi estrangeiro nu ne hamate circulação osang iharai laran. Diretora Companhia Erva Limitada Amélia de Jesus Ateten, sirane companhia hetan contrato husi governo ho orçamento tokong ida resing, ho di garante kada komunidade tem ki hetan necessidade ho aquisição dólar americano rua nulu resing lima. Antang ami hetan oportunidade ho di halo hola program ida be, sera sesta básico, konaba produto lokal nebe maka ita ne povo sira kuda nebat nebe ami holo maka ne sa fosrai koto fore mongu forai nomos batar e buat seluk fali sa produto seluk na ami holo usiloza hane sa kafe mina homo susubeng maka ne as produto lokal nebe fang he markaro ito uto hatene nia falling here ame mo sal tuir da ne depois ame mo si fahe tuir buat ne be maka governo be tau ne ne ba kata kada familia ida iha
$50. Então, produto nem a conta para cada ainda $50, né? Mas que não é comunidade russa e município, Covalima, posto administrativo Zumalai, discorda com a atribuição cesta básica que o governo oferece para a população e a Covalima, também se sang lá completo, não lá consegue atingir dólar americano no ano recente. O orçamento da BE, cada MR é $25. $25, mas quase estamos orçando, né? Sura para Fulan Rua. Fulan Rua, cada MR é $50. Misalnya, how, contohnya tahu ya family ini yang menaik walu. 50 kali 8. Ini osan liutian, eh? Liutian sasan. Ini gubernur sudah hal buat ini, ini los, ini ini ka, oh la los. Tambah ini hal krim sound, ini tambah buat ini, osan maka liufal sasan. Osan ini liufal sasan, sasan ini, maka karena ini merah menghitung di, per merah 5 kilo, force, lo sekali. Maka ini ini, aku sinti, aku urgoi liutian, tambah, ami, Pobune hansam kwatir karik imi lore ami narane bai hane ba narane bai hane ba osane ne imi hansam kwatir karik hansa kwador ya fale arte kwador ya fale tae sila fale mai osane hane sane tia mai fale osane ki fale sasane hare lato ya osane ne mi promete ne lato how la dun satisfas ho program ai dane tamba ya distrit distrit walu distribui sasane be ma complete to fali ya amnia municipio posto no suku tasilin la completo idene mezemens mekanisme ne finance ne ihne be ne programa governo ne makan serega o finance de komisaun nie servisu man sane nudar kum dare por exemplo agora don governo suporta na o fai sasan festa basic miami tipo de sasan hirak ne makan sebatar fos mantolum minyak goreng no kafe mai be forai mai be idane ba pessoal ka o entrese comum comunidade suku tasili ne iha buat nebe magor dadang gubernu ofrece mai ami ne ami iha oinsa durante ne informasaun nebe ma espalha ona iha media katak kada pessoal ida hetam $25 na realidade, buat nela acontece. Rolamentação ainda né, secretário Estado Cooperativa Elizaro Ferreira explica necessidade básica hirak né, lá precisa atingir dólar americano ronulo resin lima, também sang hirak né, entrega né valor bot liu, mas que decreto lei número hat nulo resin walu bara rihun rua ronulo hateteng, montante né, fixa ba atribuição cesta básica. Aceita crítica, Roto. É uma crítica também, mas lá dum compreende, lá dum retang informação. Também não te informa de que serviços de preparações, distribuição, né? Baseia ba produção e a nível local, né? E produto se não é a tu distribuir, né? Bola flexível. Né katak ia fatinga nebe produto ne iha produto ne maksi sosa isi distribui ke sefaliba komunidade iha lokal ne kona ba preparação ne desde que era fulan juilho ba preparação e agora ne fase ba implementação implementação ne normalmente quando hahu é sempre iha questões técnicas não bem acontece. Mas bem, quando não é lá, o Itaema é sempre hadiah, melhora. E já bem, tem um produto mala é mais estrangeiro, mas ser se ele los. Tamba café não bem distribui, né? Café ser não bem mais Timor, mais Halo. Ah, sabão mas a mim rola sabão ser não bem mais maite nem maluco Timor, mas ser mais cooperativa Halo. Ah, menos a soclin maite se dá o Halo. Agora, iha lei até 25, ba ema ida, iha fulang ida. Até 25, la significa den tem que 25. Mas be, se compara o produto ser ne conta o preço real iha mercado, se san se deve distribuir ne, ne liu te fale preço. E distribuição ser ne halo hotu, laos maihusi Ia hau nia area, hau kara katete.
uma cooperativista, distribuição de uma cooperativa. Secretário de Estado realça o governo la obriga a comunidade simo a hang nebesira la koi, mas be iha meio selo, ma comunidade belefam fale produto hirak neba companhia, orisosa fale produto selo. Além de ne konaba estok a hang local, secretário de Estado ne sidak belefo comentário katak, suficiente ou lai, tamba processo implementação sidak lauto município hotu. Bancada oposição CNRT, deputado patrocínio dos Reis Fernandes considera governo ne plano ba medida cesta básica ne dia clio no fo benefício ba povo, mas bela ia preparação dia no ne ramoso falhanço e oin ia processo implementação. How annoying, ite sira bele to iha ne politização Carlos laos politização. Mas é primeiro uma coisa, não é? Governo ansia demais, também lá é programa selo, governo também lá é capacidade de definir programa selo, então ansia demais, o programa é de Anesentau introduz programa de recuperação econômica, ou nem atividade de halo apoio cesta básica, né? Que la conta o recursos rasit nebe e governo, la conta mos recursos sire selu, la conta mos produto local hira magite iha, que o ribele corresponde ho itania politica de hankata katu apoio sosa produto local sire. Ebe ite rehia bote laran, maioria laos produto local. Exemplo, mina, por exemplo, ite hare, bote sire selu qualquer, mas mina, por exemplo, ite hare, ia botelaram. E me bele retan kare mina no ruma ia botelaram pelo menos ia. Lá é, ser ne laos produto local, produto ser ne importado outro, fosse rai liur mak mai. Ne be at honoi kata ami husu hasi bancada oposição. Husu makane PDHZ kak tem que nafatin acompanha nafatin, per hori asegura kata valor hosi componentes dire ia potelaran ne todo ne vai a valori ne vem deputados dire parlamento aprova ia parlamento nacional gala tamba tur decreto lei ne be aprova va sexta base programa sexta base ne cada pessoa aí da hone ne montante valor ne $25. Nunemos deputado Francisco Miranda Branco, russo de bancada Fretelin, russo ba governo, atubele implementa programa refere o justo, nunela bele ramoso discriminação. E a resposta do russo governo, né, a minha areca de importante a situação atual. Importante é a minha areca de aspecto que o russo ouçam de ba programa de né 70 milhões de dólares né e tá pelo menos investe na economia nacional ba comerciantes e ba produtores produtos básicos alimentares né e também investe possa né e arrelar no máximo 70-80% né também investe arrelar também produtos né quase produtos neve mai usit ne produtori agricola de Italia implementação programa de nende aberto na cloque e acompanhamento se entidade do UIN se lapso rumo acontece tem que ser a resista para depois o seu responsabilidade que de nende tem que ser porque e ele vai adiantar $25 por produtos básicos no meio. E a cesta no lar, e a correr no lar, tem que ser $25. E a parte selo comissário Comissão Anticorrupção, Sérgio Ornai promete, se continua a sua atenção para o programa Governo Nian, no nebele assegura o processo de implementação bele lá o dia. Mãe, bem, é preciso que e a nini implementação sira tem que halo o rigor para tu nune pode facilita a tu labele né ou até a tu bele prevene labele musu e irregularidade
da Bolsira já tem muito bem, Cata, e a cesta básica que o governo estabelece, nenhum objetivo, a tabela enriquece a economia, a tabela foi incentiva e estimulada by o governo, by a agricultor, a tabela sai ser um produto local. Mas bem, nela significa botar todo lá o dia. Importante lima tem que ir na implementação, tem que ir lá o rigor, halo tuir ni procedimento sir para tu beneficiário sir nevema que merece reta reta anduni sa san sir nevema ka definitiona i lei ka decreto lei 24 ou 44 48 2020 ne primeiro ita sociedade halo hela acompanhamento ita loque hela espaço vai ir beneficiário sir família serviços de jornalismo serviço investigativo jornalismo menino halo ela acompanhamento, sociedade civil halo ela acompanhamento, inclui autoridade competente Sierra Nevada, mudar órgão fiscalizadora para ter halo supervisão, halo controlo vai a implementação cesta básica na raça. Cá que há com certeza nessa mudar polícia criminal organizado, vai a crime organizado Sierra Nevada, halo não fazem acompanhamento, halo não fazem aconselhamento vai a governo, ali os instituição nós vamos aqui para tu implementar decreto Siranejo rigor e nina finalidade tem que beneficiar Duni vai ter nina cidadão Siranejo. Comissário Nemos encoraja a comunidade a tu labele tal que a tua fai lanço nebe implementador Sirahalo e a base Bacac no nebele ajuda processo investigação. Programa Atribuição Cesta Básica nebe lidera o Ministério Coordenador ba Assunto Econômico, Rônia Parceiro Sira, da DAUC ne implementa ona ia município Tolu Hanesang, Dili, Bocau no Covalima. Ia Ministério Relevante Sira nebe retan oportunidade hodi responsabiliza ba implementação ne Makanesang, Secretaria Estado Cooperativa nebe responsável ba município Hitu Hanesang, Covalima, Ainaro, Manofahe, Aileu, Manatutu, Likisa, Nolauten, Nune, Secretaria Nerasek, Hile, Ona Companhia Toro Nulo Resingualu, Horisosa, Aihan, no halo distribuição ba município Hirakne. Nunemos Ministério Agricultura no Pesca Samutu, o Centro Logística Nacional, se responsabiliza ba município Lima, Hanesan, Baucau, Bobonaru, Hermera, Viqueque, Noraioa. Tuiro plano ba município de Linyang se responsabiliza o Ministério Turismo, Comércio e Indústria, li o Sifai cupom o montante dólar americano Limanulo, nebe comunidade Belelori ba Sousa Sassang e a supermercado líder no Dilimar. Sidalia Fátima, Aniceto Leite, Ziemen.